Líder nacional Kairala Xanana Guzmão e a Lorong Ruanulu Fulan Junyune completa a halotinan hito nulo recen limam. Mas que nune, líder carismático ne sente triste, tamban ini aniversário labele celebra e a NUNUTALI ermera e a âmbito cerca sanitária. Xanana explica NUNUTALI nudernia super fatin e a tinan tolo nulo liba e a tempo resistência. No fatin ne benia super ne se a nesan uluk to ohin Lorong. Losne ohine atau lain berfati kita. Bebe serka sanitari musim ini hutu makhalo hau mai vali hi vali tu bosir ini. Lolos ohi hau iha NUNUTALI ermera. Tamba iha 1991 au halutina iha fati kita herba iha NUNUTALI. Irmã, cama rotoba, magne aquele, o sur tira lá boco agora. Cama rotoba, vê. Nem só se taca, oi no sal, e você tira lá boco, tira lá a dia. O siqueira, irmã, oi, alo 30 anos. A valo que tira, irmã. Papá, irmã, tamá a tu loque zona de guerrilla fung baia ele norte norte no mos bata fronteira no bar é uma gaba o grande tudo agora e el parlamento no bar a um mari maclúria va maribel Amdu oin eves mahal misa me kuli vali televisão. E mos en va, mas au amuario maka. Lori bai va, lori mai ne, lori va, lori mai ne amuario maka. Ani et taxista. Ani et taxista. Ebe, bato van mane a tu cria zona guerrilla fou tamba guerrilla mai tode usi enaro nenia mai tode elio to la cloa nenia de guerrilla e sei que ne posso sire per la vala mai e so il malo lei elio ne maca a banova a lotine ne va a poi di rapo mette tu va a be cerca sanitari ne maca per verua carrona cadere Lokena, hai, ada, hei. Bawa tu kalau dikira saut saya, festo ida, kami halu festo ida dia, nunu tali mas, usma usma ida, lai lai lai, tapi. Líder nacional ne lembra naran sanana ne hanesang naran jornalista nian iha tempo ocupação ne betohin Lorong nia se usa no sai conhecido. É uma coisa nuni hili. Keolo, u Kerala. Ne makawi ne Kerala. Kerala ne, narafini. Xanana, e narafini nisa minyan. Nebe, il ne Kerala, il ne Keolo. E o aniversário né, Xanana celebra o simples, hamutu ho ema ho deficiência, comunidade balung no convidado siram. Clementino Maia, Zvelda Costa, GMN.